Pessoal, bem-vindo ao curso de aprendizagem baseada em problemas da especialização em tecnologia da informação para educadores. Meu nome é Fábio Paraguaçu. Eu sou professor do Instituto de Computação da Universidade Federal de Alagoas. Iniciaremos nosso curso com a pergunta básica, que é: o que é aprendizagem baseada em problemas? Então veja que a frase é complexa, você tem a palavra aprendizagem, que é muito difícil de você entender o que é aprendizagem exatamente, e problemas. Então você passa isso para a ideia de uma que a educação, ela basicamente ela trabalha, ou ela é resolução de problemas, ou ela é preparação para a resolução de problemas. Então não existe uma separação entre a educação e a vida. Isso é o princípio que levou John Dewey, o grande filósofo, pai da abordagem baseada em problemas, a afirmar que a gente só aprende o que pratica. Então, seja uma habilidade, seja uma ideia, seja um controle emocional, seja uma atitude ou uma apreciação, só aprendemos se as praticarmos. Quais as condições por que se processa essa aprendizagem que se integra assim diretamente à vida? Citam-se geralmente cinco condições para essa aprendizagem de Kémolos, deixando entrever como a escola tradicional não as fornece nem as pode fornecer com sua velha organização. A escola tradicional está organizada para permitir que se pratiquem certas habilidades mecânicas e certas ideias, sem cogitar da prática de outros traços morais e emocionais desejáveis em uma personalidade, como aprender com efeito, honestidade, bondade, tolerância no regime de lições marcadas para o dia seguinte. Só uma situação real de vida em que se tenha de exercer determinado traço de caráter pode levar à sua prática e, portanto, à sua aprendizagem. Daí ser necessário que a escola ofereça um meio social vivo, cujas situações sejam tão reais quanto as de fora da escola. Então, a escola, para Dewey, ela deveria ser baseada no questionamento. Se você trabalha com matemática, você vai partir sempre de um problema. Por exemplo, o que faz isso igual àquilo? Se você vai trabalhar o experimento científico, você vai trabalhar os princípios causais. Por que que isso causa aquilo? Você vai trabalhar um questionamento e uma prova. Você vai primeiro questionar e depois você vai realizar e provar hipóteses. Então, na investigação histórica seria o que ocorreu e qual foi o motivo. Mesmo assim, o processo de questionamento é muito difícil na escola tradicional, porque nós fomos educados justamente para respondermos questões e não para fazermos ou levantarmos questões. E o princípio da ciência, o princípio da criatividade, é aquele de você levantar e fazer boas questões. Então, o que acontece quando o professor ele passa a não formular questões e sim só fazer uma espécie de recitação de respostas, colocar o problema sem nenhuma contextualização e construir respostas há problemas que você, que o aprendiz não realizou. Então você está respondendo a questões que realmente não foram feitas por você e não participam da sua vida. Então você cria dois mundos quando você pula a formulação do problema. Você divide o mundo entre o mundo descontextualizado da escola e o seu mundo real. Então, o que acontece com as formações é que você não consegue aplicar o que você aprendeu
e nenhum problema prático. Então esse processo ele leva a uma degeneração do processo de educação, processo educacional. Voltando aos fundamentos da abordagem de Dewey, nós podemos analisar o papel focado sobre o estudante. Então, quem é o aprendiz? O aprendiz é alguém que vai investigar como um cientista, no modo piagetiano, na ideia de Piaget, que é um epistemólogo suíço, que trabalhou o processo de construção do conhecimento. Então, o estudante, ele vai investigar. Então, como um detetive, ele vai procurar novas questões. O estudante, ele precisa, né, quando ele faz o processo de investigação, isso leva à criação de novos conhecimentos, porque ele vai descobrir, ele vai analisar tudo que ele sabe e também ele vai analisar tudo que ele não sabe. Então, num determinado procedimento investigativo, ele vai analisar os fatos. Depois de analisar os fatos, ele vai descobrir, bom, eu sei isso e eu sei aquilo, mas eu preciso aprender um determinado conjunto de questões. Mas como é que eu aprendo fundamentalmente? Então sempre a gente vai voltar para a ideia do pensamento de Dewey que nós aprendemos quando realizamos. Se nós precisamos aprender sobre um determinado evento, sobre um determinado objeto, a gente precisa construir esse objeto. Para aquele objeto, ele se integre à nossa vida. Então, essa é a fundamental ideia de Dewey. Então, nós podemos dizer que a aprendizagem, ela é a própria vida, mas nós já falamos lá no começo sobre a noção de aprender não é preparar para a vida, é a própria vida, como diz Dewey. Em segundo lugar, a aprendizagem, ela é uma reconstrução consciente da experiência. Então a gente não chega na escola sem experiência. Então ela não pode ser a escola não pode ser uma casa onde a gente só vai estudar alguns fatos e algumas habilidades mecânicas previamente determinadas em programas fixos. Porque senão a gente vai perder a oportunidade de aprender o que é verdadeiramente importante para a vida do aprendiz. Se o que a gente aprende não se pode, então determinar exclusivamente pelos programas e pelas lições. A escola tem que tomar um novo rumo. Porque chegamos à escola com experiência. A gente pode reconstruir e reinterpretar essa experiência, o nosso conhecimento prévio, para que a gente possa contribuir. Então, a gente não pode contribuir se a gente não tiver a determinada autonomia no processo educacional. E outra coisa importante para a aprendizagem é a questão da associação. A gente não aprende somente o que tem em vista. A gente aprende o que vem associado com os nossos objetivos. Então, se você está trabalhando num determinado local, você está aprendendo sobre plantas, pode ser que eventualmente você aprenda alguma coisa sobre os animais que estão naquela região, sobre os pássaros que estão naquela região. Então, a aprendizagem não está associada só a objetivos, ela é associada a muitas outras coisas. Então, a aprendizagem ela não pode ser fragmentada em objetivos, né? E é importante que a gente trabalhe o próprio objeto de ensino. Enquanto a gente ensina, por exemplo, aritmética, a gente pode também estar ensinando uma atitude de desgosto da matéria.
Porque do jeito que a aritmética muitas vezes é ensinada, ela faz com que o aprendiz desmotive, porque não tem nenhuma relação da aritmética que ele aprende com a vida dele. Em terceiro lugar, a ideia da diversidade. A gente nunca aprende uma coisa só. Qualquer experiência que a gente tem, a gente transfere, a gente trabalha de forma diversa. Depois de quase 100 anos, após os escritos de Dewey, estudantes ainda aprendem melhor por fazer e por pensar através de problemas. Educadores que usam aprendizagem baseada em problemas reconhecem que no mundo fora da escola, adultos constroem seu conhecimento e habilidade quando eles resolvem problemas reais ou respondem a uma importante questão. Não através de exercícios abstratos, como insiste a nossa educação tradicional. De fato, a aprendizagem baseada em problemas originalmente foi desenvolvida para adultos, para médicos, na verdade, e para resolver problemas médicos. Tradicionalmente, as escolas médicas ensinavam a médicos por solicitar que eles memorizem uma grande quantidade de informações. A gente conhece as histórias das aulas de anatomia, onde você fica decorando osso por osso e tudo mais. E depois você vai tentar aplicar aquela informação em situação clínica. Isso não prepara realmente o médico para o mundo real, onde alguns pacientes não. Você não consegue identificar sintomas de alguns pacientes. E alguns outros podem ter múltiplos sintomas. Então, os estudantes, eles memorizam informação médica básica para testes apenas. Mas ele não sabe como aplicar aquela informação em situações da vida real. E mesmo assim, ele rapidamente esqueceria, porque isso fica na memória de curto termo. Então, você vê que, embora a primeira escola de medicina aplicar foi a Universidade de McMaster, através do Burroughs, que era um médico dessa universidade, que é em Hamilton, Ontário, no Canadá, ele que desenvolveu um método para instruir médicos que rapidamente fossem levados a ter uma maior capacidade de reflexão fora da escola, na vida ordinária. Então, o que aconteceu? Para ele, o objetivo da educação médica era produzir médicos capazes de gerenciar problemas de saúde de uma maneira competente e humana, e fazer esses médicos ter ambos capacidade, conhecimento e habilidade para usar esses conhecimentos. Então, houve uma ideia de mudar essa história da escola de centrada na memorização para centrada na contextualização ou na problematização. E hoje nós temos que, com essa ideia central do estudante de medicina, que deve adquirir conhecimento científico que seja melhor retido, recuperado e mais tarde usado em um contexto clínico, nós tivemos um conjunto de escolas no mundo inteiro. Hoje são centenas de escolas no mundo inteiro que adotam a abordagem baseada em problemas, não só escolas de medicina, como escola de odontologia, farmácia, optometria, enfermagem, e mesmo hoje nas escolas elementares das cidades, né, nas comunidades rurais. Então essa ideia tem se proliferado e tem realmente tomado um corpo maior na nossa sociedade, porque se viu que há
É um grande ganho cognitivo, as pessoas aprendem mais quando elas realmente colocam questões.